todos que participam conosco deste programa, Serenata Manaim, a paz do Senhor Jesus. A noite chegou, daqui a pouco vamos descansar, mas vamos encerrar esse dia na presença do Senhor Jesus. Ele habita no nosso meio. E onde Jesus está, não há medo, não há temor, porque Ele é a nossa paz. Onde quer que o Senhor, que a Senhora estiver nesse momento, peça, Senhor, habita no meu coração. Deus, estamos alegres porque Jesus já habita no nosso meio, no nosso coração. A graça de Deus, o favor de Deus está sobre agora a vida da senhora, do senhor, sobre a sua casa.
essa graça que nos libertou, que nos salvou, que nos sustenta e que vai nos dar hoje uma noite de paz. Vamos cantar a graça de Deus. Nós vivemos dias em que há uma fome, não de alimento, simplesmente, mas fome de ouvir a palavra de Deus. Há pessoas que estão pobres espiritualmente, estão famintas espiritualmente, estão mendigando, e o mundo está dando migalhas, alegrias passageiras, prazeres momentâneos. Até o momento em que o homem se encontra com Jesus. Jesus é aquele que transforma a nossa vida. Jesus agora está vindo na direção da senhora, na direção do senhor, na direção da sua família. E ao vir Jesus, a tempestade cessa. Quando Jesus vem, a paz reina. E hoje nós vamos descansar em paz. Ele está vindo. Um pobre cego à beira de uma estrada, envolto em trapos, trevas e desdém, pedia esmolas de alma angustiada. Jesus.
Deus, apenas um toque de Jesus já é o suficiente para transformar a sua vida. Há um dos nossos pastores que ainda jovem não conhecia Jesus, foi à igreja pela primeira vez e recebendo a oração após o culto, o pastor que orava por ele pediu ao Senhor: Senhor, neste momento, toca no coração do seu filho. E ele sentiu naquele momento o toque de Deus no coração dele. E ele foi transformado. Hoje ele é um pastor. Deus agora vai tocar. Onde quer que o senhor estiver, pode ser que o senhor esteja trabalhando agora, no plantão da noite, na segurança, na estrada. Não há distância, não há limites. A mão de Deus vai te tocar e vai encher o seu coração de paz. Jesus, oh.
Nós cremos que Jesus já tocou no seu coração e já te encheu de paz, de alegria. E nós vamos descansar em paz porque Ele está conosco. E nesse momento, Ele vai continuar tocando onde quer que o Senhor, que a Senhora estiver. Dobro os meus joelhos, começo a orar. Sinto algo tão divino, tão maravilhoso, começo a chorar. Sinto um calor tão forte que vai aquecendo meu coração. Sei que é o meu Jesus. Glória a Deus. Você pode compartilhar conosco a sua experiência aqui na tela, um QR Code, e você pode dizer aquilo que Deus tem feito na sua vida. E queremos deixar um convite também para que possamos juntos iniciar o dia de amanhã na presença do Senhor Jesus, no culto da madrugada. Às 6 horas da manhã, nós vamos iniciar o dia orando ao Senhor, colocando nossa vida, o nosso dia no altar de Deus. E você é o nosso convidado para participar na Rádio Manaim. Nós já estamos chegando ao final dessa serenata. E nós vamos dormir em paz. Vá dormir em paz. Vá descansar em paz. A senhora vai descansar, o senhor vai descansar. Nenhum temor, nenhuma perturbação. Jesus vai nos guardar. E essa noite será uma noite maravilhosa.
abençoa, ó Deus, a nossa noite. Nos dê uma noite de descanso debaixo das suas potentes mãos. E enquanto dormimos, continua, ó Deus, a trabalhar pela nossa família, guardar a nossa casa. Lembramos também daqueles que estão de plantão nessa noite, trabalhando pelo sustento da sua família. Continua a abençoar e dar livramento, Senhor. Leva-nos debaixo da sua paz. Recebe a nossa adoração, porque tu és um Deus maravilhoso. Tu és a nossa paz. Em nome de Jesus. Amém.